Olá, meu nome é Rafael Balsalobre, eu sou dentista e atuo na área do sono. Esse alerta vai principalmente aos pais que têm crianças pequenas e que geralmente observam seus filhos dormindo de boca aberta, roncando durante o sono, respirando mais pela boca do que pelo nariz. Então saibam que isso não é normal. O ideal é que a criança respire pelo nariz, que essa criança não ronque enquanto durma. E você sabia que o dentista pode ajudar nesse tratamento? Então existem diversos tratamentos que o dentista faz com o objetivo de remodelar a arquitetura esquelético-facial dessa criança, favorecendo assim uma respiração ideal. Na maioria das vezes, o dentista trabalha junto com o otorrinolaringologista e com o fonoaudiólogo para atingir os resultados ideais. Então fique atento e observe como é que está o sono do seu filho. Se notar essas características que eu citei há pouco, procure um médico, procure um dentista, um fonoaudiólogo. A gente pode ajudar a fazer com que seu filho durma melhor.